Nós temos que dormir agora para esperar o Papai Noel chegar. Laura, você escutou esse barulho? Que foi isso? Ai, meu Deus, eu vou ver de onde veio esse barulho. Laura, olha ali, é o Papai Noel, Laura. Eita, Laura, acho que ele tá em perigo. Vamos lá ver ele. Laura, vamos pôr nossa roupa, que lá fora tá nevando, tá muito frio. Beijo. Então vamos pôr. Nossa, Laura, aqui tá muito frio. Vamos lá, Laura, o Papai Noel está ali. Ho, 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 como entregarei os presentes para as crianças no Natal? Laura, olha lá o Papai Noel, ele está ali. Olá, crianças. Eu estava a entregar os presentes. Aconteceu um acidente. As minhas renas, elas sumiram. Tudo começou assim. Feliz Natal! Ho, ho, ho! Feliz Natal! Ho, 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 ho! O que está acontecendo? Que é isso? Minhas renas! Como vou entregar os presentes? O que está acontecendo? Ai! Ho, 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 ho! Minhas renas! Você não vai entregar nossos presentes, Papai Noel? Não sei o que vou fazer agora para entregar um presente para as crianças. Ho, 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 ho! Se eu não conseguir entregar o presente para as criancinhas, então o Natal está acabado. Já sei! Nós vamos te ajudar, Papai Noel. Eu e a Laura. Oh, mas que maravilha! É sério, vocês vão me ajudar mesmo? Então vamos lá. Tem outro meio de vocês entregarem os presentes. Olhem lá. Uau! Nossa, que lindo, Laura! Caminhão da Coca! Vamos começar a entregar os presentes. Vamos entregar para todas as pessoas. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Bom, Laura, entregamos todos os presentes, mas nós não recebemos o nosso. No próximo Natal nós vamos receber. O importante do Natal, pessoal, é o amor. E que você e sua família estejam felizes. Se inscreve no canal aqui embaixo e que vocês tenham um bom Natal!